Essa aqui é a textura efeito mármore, no tom cinza, não é nem a cimento queimado, é no tom cinza. Agora vocês que gostar, para incentivar que a gente venha divulgar mais vídeo como esse no canal, também dá uma explicação, o passo a passo. Vocês, se gostar, se inscreva aí no canal, deixe a dúvida, dê uma curtidazinha aí, compartilhe, que aí a gente vai divulgar mais. Beleza? Valeu, é show!